Esse foi o dia mais constrangedor da vida do Homem-Aranha. Vamos combinar que o Homem-Aranha é, sem sombra de dúvidas, o cara mais azarado do universo Marvel. Então, eis que surge uma vilã chamada Skein, uma mulher com poder bizarro de manipular tecidos. Ela estava aterrorizando a cidade, causando caos e destruição por onde passava. E é claro que o Peter resolveu enfrentá-la de frente. Porém, as coisas não saíram como esperado. No calor do confronto, Skein acabou desfazendo todo o traje do Peter, deixando ele momentaneamente nu em frente de uma multidão. E para piorar, a imprensa resolveu registrar todo o ocorrido. Não demorou muito para que todos os conhecidos de Peter pudessem apreciar sua nudez involuntária. Após o momento de pânico inicial, o Homem-Aranha conseguiu criar uma fralda improvisada com suas teias, garantindo algum tipo de privacidade. Com isso, ele conseguiu derrotar a vilã. E uma senhorinha, ao testemunhar toda aquela confusão, não perdeu a oportunidade de perguntar: quem você pensa que é, Miley Cyrus? I came in like a rain.